Porra, funcionou essa merda, caralho. Victor, K11. Tu é foda, moleque. Tu é pica. Tu é pica no bagulho, porra. Ainda bem que você deu a ideia de dar reset no molde, caralho. Tu é muito foda. Na moral. Na moral. Por favor. Cola aqui comigo. Lucas Lima, muito obrigado pelo seu sub. Seja bem-vindo ao Hitoclan. Lembrando que membros do Hitoclan Elite Club, tipo o Lucas Lima agora, acabou de se inscrever. Lucas, chega na porta do bar ali, ó. Apresenta o canhoto ali, a sua inscrição no Hitoclan Elite Club. Open bar de graça pra você. Já agora, até o final da live. Todo mundo que quiser, o open bar gratuito aí. Só colar Hitoclan Elite Club. É isso aí. Fala, Luiz. O objetivo, meu brother, é matar o inimigo e fazer teabag. Quem fizer mais teabag e não morrer, ganha. É um Battle Royale, só que com teabag, tá ligado? Gastar munição, né, mano? Munição na minha cara é melhor. Viu? Gastou a munição. Filho da puta! Volta aqui pro meu loot! Vai, cara do silenciador! Desespera não, filho da puta! Outro cara tá vindo. Mano, foi difícil de voltar pro machado, velho. Olha o cara ali, ó, player. Sacanagem. Ah, mano. Vai se fuder!
tudo que eu tenho. Porque se a gente vai morrer, a gente vai morrer bonito, né? Filha puta. Caralho, olha esse Skev como ele veio, mano. Relaxa, até o final da live vai ter 50 kills. Meu irmão, se eu quiser focar nas kills, essa live acaba em 10 minutos. Ai meu Deus, agora tem um shotgun. Ele deu um de AK, agora tem um shotgun. Mas alguém de AK me atirando nas costas. Estão só na covardia, hein, mano. Isso que eu tô vendo. Ai meu Deus. Vou morrer, vou morrer. Deixa eu guardar! Eu quero guardar meu pente, não consigo! Ah! Eu fingi de morto, escreve por onde me atirar. Só tem uma bala, mano. É aquela, mano. Deita! Deita, maldito! Por que você não deita, velho? Tô apertando pra você deitar, caraca! Ah, mano, o cara tá com a AK na mão, mas o cara tá com munição, velho. Ah, para! O boneco tá mancando, o boneco não consegue deitar, ah, meu Deus. O boneco não deita, velho. Olha isso. Cara, tô tentando o boneco deitar, o boneco não deita, velho. É verdade, tá ridículo. Eita, filho da puta. Nossa, olha só, agora tá vendo os caras aí, tá vendo os homens aí, porra. Os homens blindados aí. Granada. Ah, tem um penquilha, mano. Como assim, mano? Não tem algum item aqui, mano. Por isso que eu não tô conseguindo. Velho, o que que porra tá acontecendo?